sargento. Franklin Ferreira, equipe Monstro Team. Franklin Ferreira, equipe Monstro Team. Paulo Marcos, equipe Checkmate. Categoria faixa branca, adulto, luta casada, Lélio Francisco, da Mamute Team. Equipe não. José Geraldo, do TF Team. Vai, vai no chão, chão. Davidson Duarte, Maromba Fight Team. Thiago Rocha, GB Buritis. Marcos Almeida, equipe Monstro Team. Saulo Gomes, equipe Monstro Team. Sargento, estoura isso, estoura a pegada e vai na perna, sargento. Isso, isso, mantenha da lapela, mantenha da lapela lá. Ô, solta essa do braço, vai na perna agora, vai. Isso, vai, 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 vai. Boa! Agora, agora começa a trabalhar o jiu-jitsu aí. Vai. Cuidado com o gancho dele. Cuidado com o gancho. Faz postura. E puxa ele. Francisco, da Mamute Team. Postura, sargento. Postura. Aí, aí, ó. Vai, vai. Vai, vai. José abraço. Geraldo, abraço da TF Team. Abraça o pescoço dele. Abraça o pescoço, pô. Thiago Rocha, da Grace Barra Buritis. Postura, sargento. Postura. Thiago. Sargento, postura, postura. Postura, sargento. Boa. Sargento, tenta inversão, tenta inversão. Vai na perna.
Sargento, postura. Não é de cabeça baixa não, pô. Olha pra ele, olha pra ele. Anderson Cabral, da Caveirinha Jiu-Jitsu. Terceira e última chamada para Anderson Cabral, Caveirinha Jiu-Jitsu. Lélio Francisco, da Mamute Team. José Geraldo, da TF Team. Segunda chamada. Vai, vai, puxa pra baixo agora, vai. Tiago Rocha, da GB Curitiba. Segunda chamada. Sargento, que mura, que mura. Ataca o braço desse lado aí, ó. Cuidado com o estrangulamento aí, ó. Ele tá encaixando a pegada. Wanderson Túlio. Vai, vai, vai. Wanderson Túlio, Henrique Pereira Matos. Henrique Pereira Matos. Pega o braço dele, a figura aí, ó. Anderson Cabral, da Caveirinha Jiu-Jitsu, desclassificado por WO.